nosso tutorial hoje é de cabelo. Eu já tô com um rabo de cavalo, porque, né, não tem mistério nenhum, qualquer pessoa sabe fazer um rabo de cavalo. E aí, a partir daqui, a gente vai começar o tutorial, que é um coque rosquinha. É um cabelo um pouquinho mais ousado, vamos dizer assim, porque ele não é solto, não é aquele clássico cabelo solto que a gente costuma usar, que prende um lado, prende o pumpzinho em cima. Não, ele é um coque completamente preso. Mas ele é muito elegante, várias celebridades já usaram. E ele é maravilhoso pra você ir muito, assim, arrumada pra algum lugar, sabe? E diferente mesmo. E é super fácil de fazer. Então vamos lá. Bom, e pra fazer esse coque rosquinha, esse coque Dunnit, você vai precisar de um Dunnit. Esse daqui vem numa embalagem com dois, que é da Beauty Box, tá vendo? Vem esse menorzinho e o maior. Eu vou usar o menor, mas aí você que escolhe. Caso você não consiga achar pra comprar esse Dunnitzinho, dá pra fazer com meia. Tem vários tutoriais ensinando, eu até coloco o link aqui de alguma coisa pra você aprender depois, tá? Mas, ó, basicamente é isso aqui, ó. Tá vendo? Aí, olha só que maravilhoso. É só colocar o Dunnit aqui, ó, passando o rabo de cavalo no meio do Dunnit, tá vendo? Aí, agora que tá o segredo. Você vai precisar de um elástico. O bom é que ele seja escuro ou na cor do seu cabelo, se o seu cabelo for claro. Você vai fazer o seguinte, você vai espalhar o cabelo em volta do Dunnit todo, ó. Tá vendo? Assim. Aí você vai prender o cabelo inteiro, assim, com o elástico. Assim, ó. Vocês estão vendo? Ó, já dá pra ver aí? Esse aqui vai ser o meu coque. Pronto, aí agora a gente tem que dar um jeito nesse cabelo todo aqui que ficou horroroso espalhado em volta. Muito simples, a gente vai enrolar ele em volta de todo o Dunnit, assim, ó. Vai torcendo, ó, e vai passando em volta do Dunnit. E aí é só prender com grampinhos. Só precisei de um grampinho. Ô, gente, se ele ficar meio tortinho, você vai ajeitando ele aí pra ele ficar no meio da cabeça, tá? Olha lá. Pronto. Deixa eu ver se tem algum fiozinho solto. Eu não gosto daquela coisa muito perfeita, não, sabe? Aquele Dunnit muito esticadinho. Eu prefiro uma coisa um pouquinho mais solta, mais podrinha, enfim. Mas aí vai de gosto. Pronto, é isso, ó. Eu deixei uns fiozinhos soltos aqui na frente, porque eu acho charmoso, acho que combina comigo. Ó, eu vou virar de costas pra vocês verem certinho, ó. Tá vendo? É isso. É um ótimo cabelo pra uma festa. E quanto tempo levou? Pouquíssimos minutos. Então é isso, espero que vocês tenham gostado e que façam um coque Dunnit, um coque rosquinha aí. Então, super beijo.